pesquisar na net. Quando não tinha formato telefone vivo, ativo. Sem garra extra. Enfim, tá pagando pelo seu sucesso. Aliás, é a única coisa que eu faço ultimamente. Pode voltar das suas atividades.
Esse cara eu acho que já saiu já. Thank you.
Se eu perder, com certeza. Além de Murphy. Só mais um para pegar o anel. Pegamos aí um mexicano. Ele não tem o anel de cima. Em busca dos troféus aí. Vamos ver se eu complico a vida dele. Tô tentando pegar o segundo anel nessa conta aqui. Na verdade, o primeiro anel que pegou não foi eu. Eu não tive paciência de pegar os troféus desse anel de CU. Eu tive que pedir para um rapaz pegar para mim.
porque fica mais fácil coletar ele depois que os troféus forem pegos. Eu acho esse sistema de troféus muito injusto. Cada vitória que você ganha pode não valer nada. Por exemplo, você ganha 5 partidas, dá uma partida de conseguir o anel, de conseguir todos os troféus, de repente você perde uma atrás da outra e a partida não vale de nada. Tentar desbloquear essa verde e roxa ali. Quase que não passa essa. Agora complicou tudo. Consegui. Deixei ele de sinuca. Bora, sai logo.
cara nem joga e nem sai. Tá aí mais um anel, segundo anel do segundo. Tem que esperar aqui. Aqui no canto superior esquerdo, dois anéis seu. Então é isso, consegui pegar o anel aqui, o segundo anel de Seul. Agora eu estou encerrando aqui a live. Fiquem todos com a graça de Deus e até a próxima.